na certa, vai ser. Ok, obrigado. Thank you.
gravar não, meu querido. Oi? Pode gravar não. Tá bom. Thank you.
YouTube.
Você não quer sair? Não, você... do evento, do lugar? Ou não? Eu tenho meu canal no YouTube e eu faço vídeos. Entendi. Então, bom. Me filma não, tem vergonha. Falou tudo. Must have been jealous, sweetheart, 'cause Jim don't shave that way. I'm in love, yes, I'm in love. É aqui ou ali? Sabe aquelas
do rolê. Thank you.